Saiu do armário, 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 saiu do armário
Tenho 2 cursos técnicos, tenho 43 anos e a solução que me dão é ir embora, porque aqui, na minha terra, não há possibilidades para mim. Estou desempregado há 6 anos. Não tenho casa. Como alternativa, apontam-me o estrangeiro. Nunca vivi acima das minhas possibilidades. Nos últimos 10 anos faliram 2 bancos e quem paga somos nós.
Hoje tudo se vende, tudo se compra. Até a honestidade se compra. Ou vende. Faço parte de uma geração que já não vai em cantigas. E no final de tudo isto, de todas estas palavras de ordem, de toda esta gente na rua, o que é que fica? A normalidade. Tudo volta ao normal. Porque amanhã é dia de trabalho. Para alguns.